Olá, meu nome é João Vitor, sou professor de ciências aqui da Escola Adventista da Serra e tenho duas dicas para você que quer se dar bem na minha matéria. A primeira dica é que você tenha um sono restaurador. Durma no mínimo 8 horas por dia. Esse sono irá te ajudar também a fixar as matérias não só de ciências, mas também das outras disciplinas. A outra dica é grave muito bem as palavras-chave que eu falo durante a aula. Anote-as, elas serão de grande importância na hora da sua avaliação. Bom, essas foram as minhas dicas e bons estudos.